li, eu tô 011, o bruxo de Taquá. Vem pra cá, vamos pro beco. Vem pra cá, vamos pro beco. Hoje contar um segredo. Hoje contar um segredo. Hoje contar um segredo. Hoje contar um segredo. Vem pra cá, vamos pro beco. Vem pra cá, vamos pro beco. Hoje contar um segredo. Hoje contar um segredo. Hoje contar um segredo. Tu vai sentar no pau? Vem pra cá, vamos pro beco. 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 Vem pra cá, vamos. Ó. Hoje contar um segredo. Hoje contar um segredo. Hoje contar um segredo. Hoje contar um segredo. Ela fica de quatro e eu fico maluco. Hoje contar um segredo. Ela fica de quatro e eu fico maluco. Hoje contar um segredo. Ela fica de quatro e eu fico maluco. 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 Deixa eu adivinhar, mané. Nesse momento, você está se perguntando o porquê que ele é chamado de bruxo. Fico maluco, maluco, fico maluco. Fico maluco, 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 maluco. Calma que não acabou. Fica de quatro, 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 fica de quatro.